Professora, Oi. a minha internet está muito ruim. É, Casey. Tá, se acontecer Eu de estou no você. dados. Se você cair, sair, eu tenta sair, se sair e entrar, não tem problema, não. Eu já sei que você já me avisou, tá? Tá bom. Jonas, cadê? Liga a câmera e mostra, então. Pelo menos não fica sem nota, né? E aí, você tem alguma coisa para falar? Não, Não, não tinha que falar? não, eu esqueci de pesquisar, só fiz o desenho. Pois é. Tá bom, vou acrescentar uma pontuação aqui. Tá bom. Posição G3. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Deixa eu ver. Vamos ver se estão todos aqui. Ana Beatriz, Breno Lima, Emanuela, Isaac, Jonas, Juliana, Casey, Matheus Felipe, Miguel. Não, Milena Rosas, Thalita e Paulo Vitor. Alguém que eu não tenha chamado? Não? É. Então, vamos dar início à nossa aula. Gente, ó, peguem os livros de vocês. O nosso último capítulo, capítulo 12, O Mundo Medieval. Nós estamos. Acabamos aquele período de história antiga, né? Que eu disse que a história se divide em quatro partes. A primeira é história antiga, é que foi da pré-história até o Império Romano. Aí já iniciamos o período medieval. Depois tem o período da Idade Moderna e da Idade Contemporânea, que é a parte mais atual, né? E aí, nós estamos nesse período medieval. E aí, vamos conhecer um fato que foi assim muito marcante nesse período medieval, que a gente tem aí como a gente tem o reino franco e o feudalismo. Tem outros assuntos também, mas esses dois são bem marcantes aí que nós vamos começar hoje a conhecer, certo? Para a gente iniciar, vamos pensar um pouquinho. Nós falamos dos povos germânicos, lembram disso? Sim. Dos povos germânicos, eram aqueles povos que viviam fora do Império Romano, eles não tinham os mesmos costumes que os romanos, falavam línguas diferentes, tinham deuses diferentes, né? Tudo diferente. Mas eles acabam entrando dentro do Império Romano, né? Porque aqueles, os hunos, né? Aquele que foi comandado por Átila, um grande guerreiro, faz com que as pessoas com medo, né? Porque os hunos, as pessoas tinham muito medo deles. Fizesse uma entrada para o Império Romano. E aí eles começam a trabalhar, né, a aprender os costumes dos romanos. E aí nós vimos, né, nas últimas aulas, que foram vários povos germânicos, né, foram até apelidados pelos romanos de bárbaros. Né? Porque eles tinham costumes diferentes, né? E a gente já sabe que os romanos adoravam pôr apelido no, nos outros grupos, né? Então eles apelidaram eles de bárbaros, só porque não tinham os costumes iguais. João Pedro, bom dia, João. Então, o que que vai acontecer agora nesse início do capítulo 12? Nós vimos que foram vários povos, né, que
começaram a entrar no Império Romano e a formar reinos, né? Que esses reinos depois eles se tornariam os países europeus que nós conhecemos hoje. Tem um reino que o nome do povo, os francos, é muito parecido com o nome do país. Alguém lembra? Francos, ele pode lembrar que país? França. Aê, mas que turma boa, gosto muito disso, que é lindo. Isso mesmo, então, a França. Então, nesse início do capítulo 12, a partir da página 296, nós vamos falar e conhecer um pouquinho sobre esse reino dos francos. Por que que geralmente os livros destacam esse reino? Porque ele vai ser o primeiro a se organizar. É, os outros ainda vão ter alguns outros problemas. Bom dia, Maria Luísa. Bom dia, Breno Santana. Eles vão ser os primeiros a se organizar naquele espaço, organizar a política, a sua parte administrativa. Os outros ainda vão ter alguns problemas, certo? Então, é nessa linha aí que nós vamos iniciar o capítulo 12, conhecendo um pouco os francos. Então vamos lá, preparei uns slidezinhos, até com uma capinha diferente, ó. Com a capinha diferente aí para vocês. Então, aí nós estaremos começando o nosso capítulo 12. Então vamos lá. Aí nós vamos iniciar falando dos francos. Deixa eu ver. Por isso que eu não ponho em tela cheia, porque toda hora eu vou ter que vir aqui, ó. Júlia. Júlia, bom dia. Pega o livro. Tá todo mundo vendo a tela, gente? Sim. Sim. Tá. Sim. Isso. Então vamos só lembrar um pouco sobre esses povos. Bom dia, Germânia. professora. Oi? Bom dia. Ah, bom dia. Nós estamos iniciando o capítulo 12. Então, os francos é um dos povos germânicos, né? Ou bárbaros, como era apelidado. Constituíram um estado organizado. Por isso que ele se destaca, gente. Esse estado como se fosse um país. Nós vamos utilizar ainda, por um longo período, o termo Estado, porque o termo país só vai ser bem mais à frente, né? Vai ter alguns aspectos aí que vão ser inserido. Bom dia, Maria Raíssa. Vão ser inseridos para que haja essa troca e faz um pouco de diferença. Então, o termo Estado, né? A gente lembrar. Bom dia, Jorge. A gente lembrar que nós vamos falar dessa palavra aí é um bom tempo, tá? Mesmo no, nesse capítulo e ano que vem também, quando a gente der continuidade. Então, vai ser aí, eles se organizaram, quer dizer, organizaram. Bom dia, Sofia. Organizaram a sua região, né, como quase um país. Por isso é o termo estado. Tem que ter algumas características, tipo uma para ser ou para ter a denominação de país, era preciso ter uma língua única, uma moeda, uma cultura. Então, são alguns aspectos que é necessário para que se torne um país. Por isso que eu estou dizendo, a gente ainda vai ficar usando o termo Estado,
tá? Então vamos lá. Fizeram uma forte aliança com a Igreja Católica. Nós vimos que os germânicos, eles não eram católicos, né? Eles eram politeístas, né? Nós chegamos até a ver alguns deuses, né? Odin, Thor, né? Famoso aí nos filmes. Então, eles tinham vários deuses. Mas quando eles entram dentro do Império Romano, eles acabam aprendendo a religião cristã católica, que era o que o Império Romano já tinha adotado, né, como a religião oficial. Então, eles começam a aprender a língua, a aprender a religião. Então, eles começam a aprender tudo sobre os romanos, né? Já que eles estão ali, eles vão aprendendo também. E aqui nós temos, gente, um termo que a gente acho que não falamos muito, ou se falamos, foi lá no Egito, dinastia. A dinastia, no livro de vocês, ele não vem exatamente falando sobre esse termo, dinastia, mas não tem problema, é fácil. Dinastia, olha. Quando tem um poder, alguém por acaso sabe me responder? Quando tem um poder que passa de pai para filho, alguém sabe como é que é o nome que se dá? Oligarquia? Não. Oligarquia é o Monarquia? não. Eu só toque, né? É o quê, João? Não, tinha um filme que Ah. falava pai da Hierarquia. desaparecido. Parecido com o quê? Com dinastia? Não, desaparecido. Ah, sim. Olha só, gente. Fala. É o quê, Juliana? Hierarquia. Isso, hierarquia. É, mas seria mais. Hierarquia, na verdade, é o mesmo início da resposta. Mas não tem problema, eu gosto disso, de todo mundo tá dando a sua opinião, tá arriscando a sua resposta. É isso aí que faz a gente aprender. Então, olha só, a Juliana falou hierarquia. Hierarquia é uma ordem, né? Por exemplo, dentro de uma sociedade tem uma hierarquia. Tem o presidente dentro do governo, por exemplo, tem o presidente, tem os governadores, os prefeitos, né? Isso é uma hierarquia. O que eu estou colocando para vocês, dinastia, é quando o poder, oh, desculpa, quando o poder passa é não só de quem está governando para os filhos, mas pode ser para alguém da mesma família. Quando o poder é hereditário, né? Pode deixar, gente. Também não vou cobrar isso, não. Só para vocês terem essa ideia. Porque no livro, em outros livros, ele fala do termo dinastia, né? Então, para vocês, de repente, encontrarem até em alguma pesquisa, e não sei o que é isso, a professora não falou. Então, estou dizendo. Então, quando passa, né, do poder de um pai para o filho, do filho para o seu filho, é um poder hereditário, né? Hereditário. Passa de pai para filho. Quando é uma dinastia, é quando o poder não necessariamente passa só para o filho. E se a pessoa, o rei, não tiver filho? Pode passar para um sobrinho, para um tio, né? Então, a dinastia é um poder para a família. Não é só para passar para o filho. Então, o poder hereditário é só para filho. E a dinastia é um poder que passa para uma pessoa da família. Por exemplo, dando um exemplo aí, deixa eu ver aqui. Breno Lima, por exemplo, o pai dele tem um poder, é um rei, vamos dizer, ou um imperador. E passa para Breno.
Mas se Breno não tiver filho, ele pode passar para um sobrinho, se ele tiver, para um primo, para um tio, né? Então, isso é o poder, fica na mesma família. Lá no Egito, teve isso. E falar em Egito, gente, olha, vi um documentário na Netflix, fiquei assim, amando, só sobre o Egito, sobre umas descobertas que fizeram no passado, numa região chamada Saqqara. Nossa, gente, que lindo! Encontrar uma tumba que ninguém sabia de quem era o tal do Haiti que estava escrito lá. Nossa, mas muito lindo. Quem tiver Netflix e se interessar, é em português, né? Maravilhoso. É grande, é 1 hora e pouca, mas é lindo o vídeo, né? Do documentário. Eu adorei. Qual o nome? Ai, deixa eu ver. Peraí. É o documentário, é Os Segredos de Saqqara. Vou escrever aqui, porque às vezes você não está fazendo nada, quer ver uma coisa interessante? Tem aí, pode assistir. Os Segredos de Saqqara. Peraí. Aí, coloquei no chat. Saqqara se escreve assim, uma palavra egípcia. É. Eu nunca ia acertar escrever S-A-C-A. Isso. É, esse é o nome, é um documentário, tá, gente? Documentário é quando se faz. O documentário é quando se faz um filme daquilo que realmente está acontecendo, tá? Então, aqueles que tiver interessado, né, e não tiver nada para fazer, se quiser assistir, pode assistir uma parte ou todo, como queira, mas é maravilhoso, muito bom. Lá no meio do deserto, depois de algumas pirâmides, encontraram essa tumba, né, do chamado Haiti, que descobriram que ele era um sacerdote, mas a tumba é fabulosa. A tumba é onde foi enterrado a família dele, ele e a família dele. Muito bom. Ai, gente, eu amo o Egito. Professora, Vamos. Oi. é isso aí, dos francos. Oi? Não, fala. Quando algo, tipo, o pai tinha o poder, ele passou o poder para o filho. Só que o filho pode passar o poder para outra pessoa que não seja da família. Não, na dinastia, não. Na dinastia passa só para quem é da família, do grupo familiar, tá? A dinastia, o poder é assim. O poder hereditário, exatamente, é o poder só de pai para filho. O poder da dinastia é para algum membro da família. Milena Rangel, bom dia. Isso. Então vamos lá. Então eu tive que fazer esse comentário porque nesse reino franco nós vamos ter, gente, duas dinastias. E olha, essas dinastias às vezes duram muito tempo. E anos e anos passando de um membro para o outro, de pessoas da família, né? Então, nós vamos ter duas. É porque aí no livro de vocês, gente, eles não veio, eles não colocaram essas duas dinastias. Ele vai falar dessa dinastia aqui, merovingia, ele vai falar mais da carolíngia, mas ele fala rapidamente sobre isso aqui. Por quê? Isso aqui será vindo, merovingia vem do nome Meroveu. E carolíngia vem do nome de Carlos Magno. Então vocês podem perceber que são nomes. Lembra de Constantinopla? Sim. Por que Sim.
Era Bizâncio, a cidade. Por que que sofreu essa alteração aí para esse nome? Porque o governante se chamava Constantino, ele quis colocar em sua própria homenagem o nome Constantinopla. Isso, muito bem, ô, turma boa. Então, é isso. Aqui, a dinastia Merovingia vem de um homem chamado Meroveu. Nós vamos comentar sobre ele e sobre essa dinastia aqui, que foi um pouquinho maior do que a primeira, tá? Até gostaria que vocês anotassem isso aqui, do jeito que está aqui no meu slide, na beirinha do livro. Ó, pode ser aqui, ó. Pode ser aqui, ó, na lateral aqui, ó, que tem esse espacinho branco aqui, ó. Vocês escrevem aqui, ó, dinastias, dois pontos. Aí escreve Merovingia e Carolingia, igual tá aqui no meu slide. Anotem aí, por favor. Estão anotando? Sim, professora. Isso, Merovingia e Carolíngia. Isso, até deixei anotado aqui que eu passei para vocês. Todo mundo anotou? Podemos prosseguir? Tô anotando. Então vamos lá. É para anotar na beirinha do livro aí. Na Dinastia. página 296. É, pode ser. Na beirinha do livro aí que está em branco, né? Aqui, ó, nessa partezinha aqui, ó, eu anotei, tá vendo? Dinastia. E botei o nome das duas. Aí. Professor. Oi. Em um jogo que eu jogo, tem um personagem chamado Franco. Ele é tipo um viking. Será que tem alguma coisa a ver com isso, não, né? É capaz de sim, porque tem a ver com vikings. Os vikings também eram uns povos fora dos domínios romanos também, como os hunos. É, tem a ver, sim. Nossa. É? Então, podemos, gente? Podemos prosseguir? Anotado aí, dinastias. Restante do pessoal, todos anotaram? Sim. Sim? Bom, então, aqui a dinastia. Eu falei que os francos se organizaram, né? Primeiro. Então, eles vão se organizar e eles vão se fixar, gente, numa região chamada Gália. E aqui nós vamos ter, ó. Aqui vem a história da dinastia do Merovingia. Ó, em meados do século V, um rei desse povo franco, né, chamado Meroveu. É, aí no livro de vocês, ele não vem falando especificamente sobre isso. Eu vou fazer até uma folhinha complementar. Depois ponho na plataforma para vocês anotarem no caderno de vocês ou imprimirem. Pode ser? Pode. Pode. Porque é bom vocês terem isso anotado, porque como é que eu vou dizer a vocês, como é que eu vou começar a falar para vocês sobre o Império Carolíngio se esse império não foi o primeiro? Né? O primeiro foi esse aí, Meroveu, mas o livro ele não citou isso. Então, eu tive que falar aí para vocês, tá? Não tem problema não, é nada complicado. Então, esse rei dos francos, né, foi escolhido como primeiro rei, era o Meroveu, e ele vai entrar em choque com os invasores do seu território, a Gália. A Gália tem aí no livro de vocês. Vamos lá no livro agora marcar. No segundo parágrafo, tem lá
pode destacar aí, um dos principais reinos daquele período foi o Reino Franco, localizado na região da Gália. Só que aqui está falando, está comentando o Reino Franco. Ele não fala do rei Franco, que é esse aí, o Meroveu. Mas não tem problema, só destaca aí. E aí, ele vai entrar em choque, por quê? Quando ele se fixa nessa região da Gália, né, que vai ser a França depois, outros povos também querem invadir. Outros povos. Vocês já viram que nós sempre falamos que quando um povo está bem, o outro quer vir e invadir, Sim. né? Toda vez é isso. Isso aconteceu muito, gente. Isso aconteceu várias e várias vezes. Nós vimos já no período antigo, né? E ainda continuamos a ver essa história nesse período medieval, né? E isso ainda vai acontecer. A gente ainda vai ver esse fato acontecer várias vezes ainda. Então, o Reino Franco ficou ali naquela região, se organizando, e aí outros povos querem invadir. Aí esse rei, Meroveu, vai lutar para não deixar ninguém tomar as suas terras, né? Muito bem, mas aí ele não era eterno. Após a sua morte, o neto dele, né, o Clovis, concluiu a expulsão de tribos bárbaros e unificou o território. Então, o neto dele, quando assumiu o poder, né, o que que aconteceu? Ele expulsa esses povos que querem invadir o seu território, né? E ele vai ficar bem forte quando ele consegue expulsar esses outros povos, e aí vai ser a dinastia Merovingia. Quer dizer, na verdade, começou com o avô, né? Geralmente, gente, aí vocês poderiam ter perguntado assim: ué, e o filho do Meroveu? Vocês sabem que não tem muita informação sobre o filho dele? Fala do neto, mas do filho não tem muito, né? Não sei por quê. Mas pode ser que ele tenha morrido cedo, não sei, né? Então, aí, o que que vai acontecer? Esse povo franco, ele vai se converter ao cristianismo. Então, ele vai ficar bem fortalecido, porque todo aquele imenso império, que era o Império Romano, era cristão. Né? Foi estabelecido que todos seriam cristãos. Quando esses francos entram, eles acabam adotando também o cristianismo. Então, eles acabam tendo uma relação com os povos que já estavam ali. Não é que eles expulsaram os povos, não. Os povos que estavam ali ficaram e eles chegaram e tiveram uma força para dominar e eles permanecerem ali também como cristãos. Tá certo, gente? Tá difícil? Não entendeu? Pode perguntar. Eu falo de novo. Alguma dúvida? Pode repetir de novo, professora. Isso aí, Camila. Olha só, é Milena. Então vamos lá. Quando os povos bárbaros que viviam fora do Império Romano começam a entrar dentro do Império, o que que acontece? Eles não vão expulsar todo mundo da região, mas eles vão chegar, já que eles conquistaram essa região, eles vão se destacar, porque é mais poderoso, né? Por exemplo, eu vou com um grupo. Vamos supor que vocês que estão aí na aula são romanos. Eu gosto de partir para uns exemplos desses para ficar mais fácil para vocês entenderem. Vocês são romanos. Aí eu estou comandando o meu grupo dos francos
vou invadir, vou tomar conta dessa região. Só que eu não vou expulsar vocês e nem vou matar vocês todos. Eu vou chegar com o meu poder de rei, com o meu pessoal, nós vamos ficar nessa região. Aí o que que acontece? Vai ficar eu e meu povo e vocês também, a não ser que cada um quisesse realmente ir embora. Mas quem não tinha para onde ir, ficou e acabou aprendendo com os francos e vocês aprendem também comigo, né, com os francos, e eu vou aprender com vocês a religião cristã. Vou aprender alguns costumes, algumas atividades culturais. Então, eu vou aprender com vocês. E aí, como eu sou rei, beleza, vocês acabam, vamos dizer assim, gostando de mim. Por quê? Eu também aceitei a religião cristã. E a religião, gente, era e é até hoje, é um ponto muito forte numa população, né? A religião é um fato muito importante, tanto nesse período que nós estamos falando, como também no período atual. Ainda faz, ou melhor dizendo, ainda tem uma importância muito grande. Ficou mais claro, ô Milena? Assim, deu para entender com esse exemplo que eu dei? Sim, professora. Sim, tá bom. É, porque eu não gosto de prosseguir quando alguém tem dúvida. Tem dúvida, vamos parar, vamos voltar, vamos entender para prosseguir. Então, eu cheguei, dominei a região, vocês, romanos, permaneceram ali e nós vamos acabar nos entendendo. Eu aprendo com vocês e vocês aprendem comigo. Foi isso que aconteceu, tá? E aí. Oh, meu Deus. Ih. Bem, então, vamos ver. O primeiro rei dos francos foi o Meroveu, né? Depois da sua morte, o seu neto Clovis, né? Vai terminar de expulsar outros povos que vão querer entrar, né? Aí, dando exemplo, continuando nesse exemplo que eu falei, que eu expliquei aí, né? O que que vai acontecer? Então, eu sou do povo franco, vocês são romanos, mas nós já estamos nos entendendo. Mas está querendo entrar um outro de fora. Aí eu não vou permitir. Então, é isso que o neto dele fez. Continuou a resistência. Não entra ninguém aqui mais no meu pedaço, vamos dizer assim. Aqui só ficamos nós. Ninguém mais vai entrar aqui. E aí ele consegue expulsar aqueles que queriam entrar. Dois grupos já era suficiente para poder conviverem, né? E aí, olha, já que eu, como rei franco, né, eu vou ceder algumas terras para a igreja. Olha, então vamos lá, vamos continuar no nosso exemplo. Vocês são romanos, eu sou os francos com o meu grupo. Estamos convivendo agora na paz, né? Trocando informações. Vocês comigo e eu com vocês. Aí eu adotei meu povo. Bom dia, Samuel. Eu adotei com meu povo a religião cristã. E aí ficou muito mais tranquilo, né? Já que vocês eram cristãos, eu também adotei o cristianismo. E aí a igreja, né, que já tinha seus representantes, né, a igreja já tinha o Papa, que era o chefe da Igreja Católica, né, e é até hoje,
Então, o que que acontece? Esse Papa vai ser presenteado com terras na minha região. Ah, eu vou ceder aquele pedacinho de terra ali, eu vou dar para a igreja. Deu para entender, gente? Então, eu fiquei satisfeita porque eu aprendi a religião cristã, mas fiquei tão feliz que doei um pouco das minhas terras para a igreja. Esse ponto aí, gente, é uma coisa bem importante, porque nós vamos ver mais à frente que a Igreja Católica vai ter um poder muito grande na vida das pessoas no período medieval, tá? Vamos lembrar aí, fazer uma observação, gente, que eu não estou aqui para defender nem atacar nenhuma religião, tá? Nós estamos para aprender os fatos históricos, sejam eles ligados à religião ou não, tá? Então, isso aí não precisam se preocupar. Nós vamos conhecer uma igreja cristã num período bastante antigo, lá no período, lá do século 7, 8, 9, 10, por aí. Então, nós estamos no século 21, né? Há muito tempo atrás. Então, nós, lembrando que eu não vou. O que eu falar para vocês foram fatos que aconteceram. São alguns fatos meio chocantes, mas aconteceu, tá? Então. Porque essa religião. Não, isso se comentarei a gente não vai fazer. A gente até pode comentar dentro do que a gente está estudando, tá bom? Mas nós não vamos discutir qual a melhor religião para conviver, certo? Eu gosto de deixar essas coisas bem claras para que não haja nenhum problema, certo? Então, gente. Essa parte aqui, deu para entender? Ou alguém quer um reforço? Cadê meu povo? Deu para Entendi. entender. Deu? Então, o que que a gente guarda aqui dessa primeira informação, que eu vou deixar como complemento lá na plataforma, né? O rei Franco foi o primeiro rei, né, desse povo, o Meroveu. Ele vai combater os invasores, depois seu neto continua o Clóvis e vai unir todo o território, né? Unir como? Os romanos com os francos que estavam nessa região. E aí também adota o cristianismo. Então vamos lá. Cara, Oi. mesmo sendo criança, pode ter o poder? Oi? Mesmo sendo criança, pode ter o poder? A gente tem aí alguns fatos, alguns casos que até mesmo no Egito já tinha um filho de um faraó que tenha morrido e tal, ele pode assumir o poder. Claro que, vamos dizer, uma criança ou uma criança, um jovem, assim como vocês, não saberiam governar. Aí teria o auxílio de uma outra pessoa para orientar todo o processo de governo, né? De domínio. Mas Ah, tá. acontecia. Por exemplo, aqui no Brasil, né? Dom Pedro II ficou aqui, né? Bem pequeno. Professora, Oi. sua câmera travou para mim. E a do restante, pessoal? Para mim, a câmera tá normal. Tá normal. Agora voltou. É? Tá, qualquer coisa me fale. Para mim aqui tá tudo normal. Então, quer dizer, quando tem um herdeiro que é criança,
Ele assume, mas como ele não sabe governar, tem uma pessoa que vai governar junto com ele, né? Então, aqui no Brasil nós tivemos aí esse caso também, tá? Então, vamos ver aqui, então, agora. Aí nós conhecemos um pouquinho da dinastia Merovíngia. A gente conheceu um pouquinho. Tem mais outros fatos, mas eu peguei o ponto principal para passar para vocês, né? Como eu falei, no livro ele não fala disso. Então, se a gente começasse a falar do Império Carolíngio, vocês iam pensar que esse foi o primeiro império, e na verdade não foi. Quer dizer, teve esse outro Merovingio primeiro, tá? Então eu achei melhor colocar pelo menos essa informação aí sobre a dinastia Merovingia, mesmo que seja pouquinho, mas para que vocês tenham essa informação. Aí agora nós vamos conhecer o governo de Carlos Magno. Carlos Magno aí que vai começar a dinastia Carolíngia ou Império Carolíngio. Aí no livro de vocês, no segundo parágrafo, tá escrito aí, ó, Império Carolíngio, até no mapa também. Então, vamos olhar aí no mapa, ó. O mapa que está aí no livro, olha o Império Carolíngio como era grande. Quer dizer, a França não é tudo isso aqui hoje, mas nesse período aqui, os francos tomaram conta dessa área toda aqui em amarelo. Então, foi uma área muito grande. Imagina tomar conta, né, administrar toda essa área. Então, muito grande mesmo, né? E aí, vamos lá. Apresento a vocês Carlos Magno, ou em alguns livros também apresenta Carlos I, o Grande. Nós vamos ter aí, gente, no período medieval, alguns nomes que vão receber tipo um apelido, como aqui no caso aqui, ó, Carlos I, o Grande, porque ele era um homem grande, alto, né? Então tem algumas. Gente, olha, nós temos nesse período também aí, sabe como? Um nome, vocês vão achar que isso não é nome, Pepino Breve. Que isso? Como Pois é, olha isso, né? Pepino Breve, né? Imagina. Então, nós temos nesse período aí dos francos, nós temos vários nomes. Tem uma, vamos dizer assim, uma história bem maior. O livro focou nos fatos mais principais, tá? Por isso que nós não vamos falar do Pepino Breve. É, mas ele está aí nessa história dos francos também. Que Fala, Paulo. nome? É o quê, Paulo? Que nome maravilhoso. Ah, imagina, né? Pepino e Professora. Breve. Breve porque ele era um homem baixo. Breve. É, por isso que eu digo, tem sempre um apelido, às vezes, acompanhando o nome. João ia falar, João? Professora, se eu tivesse um nome desse, eu ia no cartório mudar. É, tem muitos nomes nesse período medieval aí, Quem gente. não, né? Quem não? Vocês acharam estranho Constantino? E esse aí é lindo na vista de outros. Quem é dos mais? Eu achei que Constantino era o pior nome que a gente escutava. Aí agora eu chego de Pepino Breve, aí eu já considero Constantino normal. Né? Pois é, é isso aí. É isso. Só Né? É isso. falta todo nome pior agora. É, nós vamos ver aí uns nomes bem extravagantes. Bom, gente, então, aqui,
no Carlos Magno, nós vamos ter: foi um importante imperador e conquistador medieval da dinastia carolíngia. Ó, carolíngia vem de Carlos, tá? Merovingia vem de Meroveu. O grande defensor dos dogmas católicos. Dogmas, gente, seriam as regras, né, que a igreja tinha. Então, ele acreditava e aceitava bastante essas regras da igreja católica cristã nesse período. E para isso, ele foi coroado imperador do Sacro Império Romano Germânico. Ó, Sacro Império Romano Germânico, né? Olha, o Papa Leão III tá aqui na imagem, né? Está fazendo a coroação. Ó, está coroando Carlos Magno. Olha a relação. Olha a relação do imperador com a igreja. Então, a partir de agora, né, nós vamos ter muito essa relação igreja e quem está governando, quem está no poder político. Ó, os dois vão andar, ó, lado a lado. Um apoia o outro por interesse, claro, né? Ninguém vai fazer uma coisa para o outro só por bondade. O interesse, gente, ó, infelizmente, ó, vem de muito tempo. E esse período não vai ser diferente, não, hein? Vocês vão perceber isso aí. Então, nós vamos ter aqui o Papa, na época, né? São vários papas que a gente tem até o dia de hoje. Nesse período, né, no ano de 800, era o Papa Leão III. Após tornar-se rei dos francos, né, constituído assim o grande império carolíngio, que recebe o nome em sua homenagem. Então, a igreja vai fazer essa cerimônia de coroar um rei. É o poder da igreja com o poder político. Essa foto aqui, ela nos traz essa informação claramente. Tudo bem até aqui? Essa informação, gente, que eu estou falando para vocês, está na página 297. Tia, sabe que é esse selo? Oi? Será que tem esse selo na foto? Não entendi. Tem um selo na pintura na foto. Tem o quê? Vermelhinho. Um selo vermelhinho. Ah, isso aqui? É. Ah, é um símbolo, é história medieval. Está escrito história medieval. Matheus Felipe. Cadê Matheus Felipe? Ih, Matheus Felipe! Quase que perdeu a aula toda, Matheus, mas sempre é tempo. Então, página 297, por gentileza, vai no segundo parágrafo, e destaca lá, ó, no ano de 800, o Papa Leão III coroou Carlos Magno como imperador. Marcando? Mas o nome desse aqui meio que ele mete cara. A Esse é outro última nomezinho. frase do segundo parágrafo. No Qual a ano página mesmo, tia? 297. Aqui, ó, onde tem aqui, ó, o governo de Carlos Magno. Aí aqui, ó, segundo parágrafo, a última frase. Vamos destacar. Professora, Diga. existe um corredor famoso que o nome dele é Thales Magno. Ah, sim. É, Sim. muito
Não tem a ver com esse parentesco aí, não, mas o sobrenome é comum. Hoje é mais comum, né? Eu tive um aluno também que tinha o sobrenome de Magno. Ou até mesmo o próprio nome, ser Magno. Isso. Marcaram aí no livro? Sim. Sim ou não? E tem muita gente Sim. hoje? Que é isso? Então, ó, agora dessa parte nós vamos guardar a informação, né? Vamos deixar lá no nosso baúzinho da memória, né? Carlos Baú da memória. Magno. É, Bacana. Carlos Magno, né? Ele vai iniciar a dinastia carolíngia e Eita. ele vai ser coroado pelo Papa, mantendo aí a relação da política com a religião. Só isso. Alguma Cara, já dúvida aí? Oi? coloquei no baúzinho da memória. E fecha ele. Fecha Beleza. para não deixar sair. Eita. É. Ainda falando, olha o Carlos Magno novo aí, que bonitão. Lindo, modelo. Lindo. Aqui na imagem anterior, né? É uma Modelo. imagem já um pouco mais com uma certa imagem, não tão jovem, com 20 anos, mas mais um pouco. Nessa outra aqui, eu peguei essa imagem de quando ele era mais novo, né? A gente observa que aquele tá de cabelinho cortado, barbinha feita lá no outro, né? Ele tá com uma barba enorme, cabelão. Então é isso. Então, Carlos Magno. A cabeça dele parece um melão. É o quê? A cabeça dele parece um melão. É porque ele está com uma coroa. Ah, tá. Vou aumentar aqui para ele. Parece uma. Aí, é uma coroa. Parece um abacaxi. É? Parece mesmo um abacaxi. Essa coroa aí. Vou deixar assim maior para vocês verem melhor. Aí vamos ver. Abacaxi. Carlos Magno manteve alguns costumes de origem germânica no Reino Franco. Quer dizer, ele, nesse reino, ele manteve alguns costumes lá daqueles povos de quando os anteriores, né, os primeiros povos francos, chegaram na região. Olha quais são os costumes dos povos germânicos. As leis, lembram das leis que nós falamos lá nos germânicos? Eles não tinham leis escritas. As leis eram orais. Aí ele manteve isso. Ele manteve essa tradição. Ele não passou a fazer a lei escrita. Só continuou com as leis orais. Gente, olha só. Vamos pensar. É um período antigo que nós estamos falando. Mas olha, imagina as leis serem orais e todos seguirem aquela lei. Eu acho isso incrível, porque hoje a gente tem tudo escrito, tudo registrado, aprovado, e as coisas não funcionam, as pessoas não seguem o que está escrito, né? Então, nesse período aí, eu acho que eles eram de muito mais, de dar muito mais valor aquilo que era determinado, não importa se era escrito ou se era oral. Eu gosto muito, gente, dessa história antiga por conta dessas coisas, né? São as criações. Eu acho isso fantástico. Hoje a gente vai falar, tudo que vai falar tem que escrever, ir lá no cartório, registrar, deixar tudo escrito. Né? E eles não precisavam disso. Olha que coisa fantástica. Antigamente, ele era só falar que as pessoas cumpriam. Hoje em dia, eles criam por falar e a pessoa não faz nada. É isso aí, né? Vamos só finalizar esse quadro aqui. Então, ele manteve essa tradição germânica, as leis orais. Ele dividiu o território e atribuiu poderes a nobres como duques, marqueses e duques.
Quer dizer, aquele território imenso. Duas vezes duas? Sim. Duques. Mas ele falar do quê? Duques. Ó, esse território imenso aqui, ele viu que não dava para ele tomar conta disso tudo sozinho. Então, ele divide parte dessas terras e oferece a alguns nobres, né? Como duques, marqueses. Eu botei duques duas vezes, desculpa. Ele vai dar poder. Olha, votou todo ano, né? Vamos, Paulo Vitor, né? Era um marquês. Então, eu estou doando uma parte de terra para Paulo Vitor administrar para mim. Você vai falar tudo o que acontece, tudo que você faz nas suas terras. Vai me passar a parte do imposto. Vai pagar. Igual quando você vai vender uma casa. Isso, é isso mesmo, João. Então, é dessa forma. Então, ele só vai dividir o poder. O que hoje acontece, né, gente? A gente tem o presidente, que é o chefe geral. Aí a gente tem o quê? Os governadores, que administram cada parte do país, que são os estados. Aqui eram terras, né? E, finalmente, aqui, ele incentivou, gente, o desenvolvimento cultural, chamado aí de renascimento caríndio. Ele vai incentivar a cultura. Olha aqui, vou parar aqui, tá? Só mais dois minutinhos. Ele vai, nós vamos ver, olha o que, que ele vai fazer. Ele se preocupou em promover o desenvolvimento cultural, ele gostava de cultura, ele gostava de leitura, de livros. Então, ele apoiou os intelectuais, aquelas pessoas ligadas à escrita, à confecção de livros, abriu escolas e mosteiros, apoiou a tradução e cópia de manuscritos antigos e protegeu os artistas. Então, olha quanta coisa que ele vai fazer para essa parte cultural. Gente, uma coisa bem interessante, ele gostava, ele incentivava tanto, por exemplo, tinha alguns livros de períodos mais antigos, ele queria que copiassem o livro, não tinha, né, gente? Não tinha máquina para imprimir, para fazer um livro, é escrito à mão, imagina. E para copiar, também, para traduzir, também, tudo feito à mão. E aí, as capas dos livros eram bem trabalhadas. Tinha livros que tinha capa com metal, tinha parte de ouro, pedras preciosas. Eram os livros, assim, fabulosos nesse período. E ele gostava muito. Então, bom ou ruim, ele ainda pensou na parte cultural, né? Ele cria escolas. Claro que a escola, gente, não era para todos, tá? A escola era só para os filhos dos nobres. Não era para todo mundo, mas naquele tempo já era um pouquinho caminho andado. Tia, certo? Como eu sou um grande empreendedor, se eu tivesse uma empresa, eu iria fazer um montão e iria fazer criação de gado bovino e suíno. A voz de Paulo, não estou ouvindo direito. Eu falei que se eu tivesse que fazer bastante, eu iria criar agricultura, criação de gado e de porcos para vender as carnes. Essas opções que você deu era o quê? Se eu tivesse um pedaço de terra, daquelas terras. Ah, sim. Então, gente, ó, isso que eu falei também está na página 297, ó.
Tá lá até escrito em negrito, ó, Renascimento Cultural. O que que ele fez? Vocês podem até destacar aí, ó. O governante investiu na construção de escolas, bibliotecas, aumento da produção escritas. Pode destacar também essa parte aí. Gente, vamos ficar por aqui. Hoje, quinta-feira, a gente continua o nosso conteúdo. Ah, olha só! Teve gente que já saiu. Puxa, era para ter falado logo. Olha só, vai ter segunda-feira o teste de história. Eu coloquei na plataforma, está lá como uma atividade o teste. Tem cinco questões do capítulo 11, só cinco. Leia com atenção para fazer a resposta. Vai ser segunda-feira, dia 9, a partir das 11 horas que eu vou liberar, tá? Então não esqueçam disso. Até quem não veio hoje, se vocês puderem avisar. Juliana, faz isso para mim, minha secretária. Juliana, Tá. tá tão quietinha hoje, nem parece aquela bruxinha tão sorridente. Olha só, já vou pedir a você esse favor, tá, Juliana? Você avisar os outros que eu coloquei, vou colocar, aliás, já está lá programado o testezinho de história, segunda-feira, dia 9, a partir das 11 horas. Aí eu ainda vou deixar do dia 9 vai até o dia 10. Vai ficar, na verdade, 2 dias para fazer. Porque quem não puder, tiver algum problema com a internet, pode fazer no dia 10 também, tá? Então, gente, é isso. Não esqueçam do nosso teste. Tá, ó, molezinha, cinco questões, cada uma valendo um ponto. Tá bom? Beijo para vocês aí. Até quinta. Tchau.